É malandro, tem que corrigir, mas machucou. O cara tem problema, tá vendo? O cara tem problema. É malandro, mas a polícia tá pra proteger. Pelo menos eu não é malandro, né? Na manifestação aqui, ó. Pois é. Não, que absurdo. Cadê o nome dele? Que absurdo. Hã? Eu nunca vi uma coisa dessa. Qual é o nome do seu? Paulo? Paulo. Paulo, né? Pra quê? É Paulo. Soldado Paulo. Eu não acredito nada. Paulo, que eu vi. Você tem família, meu filho? Tá ligando pra ele? Liga pra sua família. Você tem família, tá doido? Ele sabe, não, ele ficou falando, é bobo dele. Não mata. Ele sabe, é aquele que é bonitão. E aquele outro é ele. É o sobrinho dele. Tô sobrinho que faz isso. Guarda. Ah, eu tenho que guardar toda a fúria que eu não guardar esse. Agora,
Mãe tá brigando com ele, porque foi ele que agrediu o menor. E eu peguei tudo, gravei tudo, e agora eu tô levando a delegacia da parte. Quem é a polícia? Não, a polícia tá... Ah, não, ela é uma polícia que eu vi, é só estátua. Aqui é só estátua. Quem gosta de mídia é artista, não sou artista. Aqui não é Projac? Até pai, prendeu Não dá para mais carregar, não vou comprar. Ah, tá bom, tá saindo, tá bom. Vai, pô, não vai dar.